Fato rápido. Um estudo publicado no Journal of Personality and Social Psychology revelou que homens que tiveram muitas relações sem compromisso ou de curto prazo antes de assumir um casamento, um namoro, uma relação séria, são mais propensos a trair. Curiosamente, o mesmo não acontece com as mulheres. Já é o contrário. As monogâmicas em série, ou seja, aquelas que tiveram mais relacionamentos monogâmicos, de maior prazo, geralmente são as que são mais propensas a pular cerca. Olha que coisa curiosa. Hoje eu tento trazer um pouco de ciência para esse assunto polêmico. Traição, fidelidade. Algo que incomoda muitas pessoas, obviamente, né? Porque envolve mentira, envolve mágoas. Ninguém quer ser traído e ninguém quer ser visto como traidor. Mas lembre-se, independente de ter explicação científica ou não, nós vamos focar na ciência aqui, mas independente disso, enganar pessoas, que é o que é a traição, é errado e não deixa de ser um problema de caráter, ok? Não tem explicação genética ou psicossocial que inocente uma traição. É legal entender os elementos que levam até ela, mas a traição é um problema de caráter. Meu nome é Elias Ribeiro, sou nerd, por mais incrível que pareça, também sou psicólogo. Bem-vindos ao... Psiconerd Web. Antes de começarmos, vamos entender o que é fidelidade. Fidelidade é ser fiel, é não enganar, ok? É não iludir, é não criar falsas expectativas. É uma pessoa sabendo que ela vai sofrer, sabendo que ela vai se magoar. Hoje em dia existem vários tipos de relacionamentos, alguns abertos, fechados, não importa. A sua é traição quando você realmente está enganando a pessoa, quando você promete a ela algo. Na maioria das vezes, como a maioria das pessoas fazem, uma relação monogâmica, saudável, aquela coisa toda, e chega na hora, não é nada disso. Às vezes é uma relação abusiva, com traição, com outros elementos bem tóxicos. Então, trair é isso. Trair é você iludir, é você levar a pessoa a se enganar sobre aquilo que você ofereceu a ela e levar essa pessoa a ter mágoa. Se você viu um vídeo sobre os estágios do amor, você já sabe que a dopamina ela sobe quando você encontra alguém, quando você se apaixona por alguém, quando você se atrai por alguém. E a consequência dessa dopamina subir, esse aumento de dopamina, é o aumento, né, da sua atração, do seu desejo sexual por outra pessoa. E a dopamina ela tem a habilidade de fazer que uma área do seu cérebro, a amígdala encefálica, ela não funcione muito bem. Ou seja, que você passe a não pensar tanto nas consequências, você começa a confiar muito nas pessoas, você começa a sobrepor alguns desejos à sua razão. Algumas funções executivas suas não funcionam muito bem, então você tem uma espécie de mau funcionamento no cérebro. Isso vale tanto para quando você se apaixona, quanto para quando você se atrai por alguém. Na verdade, a atração é um primeiro estágio da paixão. Você primeiro precisa se atrair para a pessoa. Então, nesse momento, a gente não pensa muito em consequências. Esse é um dos motivos que muitas pessoas acabam cedendo e indo à traição. Lembrando, são pessoas que cederam, são pessoas que tomaram a decisão de ceder, tá? Mesmo que você não pense muito nas consequências, existem pessoas que não vão ceder. Então, tem uma questão de caráter também envolvido. Mas eu tô aqui dando a explicação do hormônio. Então você tem a dopamina, ela subiu. Quando você sobe a dopamina, aumenta a sua testosterona, sendo você mulher ou homem, você vai ter a testosterona, tá? Mesmo que você seja uma mulher, e seu desejo sexual vai aumentar. Isso vai, essa combinação de testosterona, de dopamina gerando testosterona, vai meio que, abre aspas, motivar os infiéis a pularem a cerca. Ou seja, você vai ter uma motivação extra, seu corpo vai empurrar você para tentar saciar esse desejo sexual. Essa é a explicação biológica, vamos falar de caráter já já. Há também um estudo que associa um gene chamado AVPR1A, que é um gene associado ao comportamento humano, e tem algumas combinações, alguns pares deles, que em algumas pessoas específicas também fazem com que, em especial homens, tá? Esse gene atua em especial em homens, ele causa consequência em especial em homens, fazendo com que eles não tenham sucesso em relacionamentos e enfrentem mais crise que as pessoas normais. Então esse gene também está ligado um pouco aí, ele parece que aumenta um pouco da testosterona, gera dopamina, ele potencializa um pouco mais isso. Então ele também funciona como um segundo motivador para que a pessoa, além de ter que lidar com o desejo sexual, ele tenha dificuldade em gerar laços, ele realmente não gera laços emocionais, o que é perigoso. Isso não justifica a traição. Se você vive uma relação com uma pessoa com esse comportamento, essa pessoa tende também a não estabelecer laços. Então é melhor sair fora do que você tentar compreender através da ciência.
Claro que tudo isso que eu tô falando é apenas uma fração da realidade. Pessoas têm desejo sexual, eu não preciso estar dentro de uma relação para ter, então não é porque eu vou estar em uma que eu não vou ter. A questão é você ceder ou não a esse desejo sexual. Esse desejo vai ter, sua dopamina vai funcionar, ela vai se converter em testosterona e vai te motivar a procurar outros parceiros ou parceiras. A diferença é que nós somos seres cientes, nós somos seres racionais. Você é capaz de estabelecer contrato com as pessoas. Quando você assume o relacionamento, você estabelece um contrato com a pessoa. Isso é um contrato mesmo, um contrato verbal, um contrato moral, onde você diz que, se eu prometi fidelidade, então eu tive um contrato de fidelidade com aquela pessoa. Se eu furo com o contrato, seja por questões hormonais, genéticas e tal, é um problema de caráter, não um problema genético, apesar de haver essas motivações. Porque mesmo tendo a atração, eu não sou obrigado a ceder ela. Ok? Então, uma coisa não justifica a outra. É importante entendermos isso, principalmente do lado daquele que sofre esse tipo de atração, para entender que não é algo racional, que é o que vai causar danos na sua vida sem te dar nada em troca. Claro que se for uma situação muito constrangedora, persistente, vale a questão de abrir o diálogo com a companheira, com o companheiro, para poder tentar tirar isso do seu peito e chegar a uma solução. A traição só é consumada quando, de fato, você trai a confiança dessa pessoa. Então tenha sempre o diálogo aberto. E é claro, se você tiver dificuldade por questões genéticas ou não, tem questões psicológicas também que nós não falamos aqui, você deve evitar esse tipo de tentação, você já assumiu um contrato com alguém, e conversar, ter o diálogo aberto com essa pessoa, de repente até para você se satisfazer mais com ela. Então, se você ama alguém de verdade e promete fidelidade a essa pessoa, tudo isso não vai passar de desejo. Desejo é algo que passa. Sua relação é um investimento para a vida inteira. Deixe sua opinião, já sofreu algum problema nesse sentido, já foi traído ou traída, já foi a pessoa infiel. Qual a sua opinião sobre o assunto? Compartilhe sua experiência comigo aí nos comentários. Se estiver ouvindo pelo podcast, não deixe aí de curtir e também acompanhar nosso podcast. Se estiver vendo pelo YouTube, não deixe de se inscrever, curtir, compartilhar. Ao fim desse vídeo, tem algumas recomendações. Meu nome é Elias Ribeiro. Um grande abraço. Criado por Elias Ribeiro. Com trilha sonora de Kevin MacLeod. Curta nossa página no Facebook, Psicólogo Elias. No Twitter, Alceman. Narração, Ralph Ibrahim.